Segundo dados da Polícia Militar em Rio Verde, em 2011 foram registrados 60 furtos e roubos de veículos no município, sendo 21 furtos de carros, 6 roubos de carros, 24 furtos de motos e 9 roubos de motos. Um total de 43 carros foram recuperados, já as motos foram 90, muitas encontradas abandonadas em algum ponto na área urbana ou até mesmo na zona rural. Em 2012, no período de 1º de janeiro a 24 de julho, 15 furtos de carros já foram registrados, 4 de motos e mais 4 roubos de motos, totalizando 23 ocorrências. 50 carros já foram recuperados pela polícia neste período. Já as motos foram 58, na mesma situação de abandono em algum ponto da cidade. Um número considerado alto. A Polícia Militar tem registrado diversas ocorrências encontrando esses veículos em situação de abandono e que tem registro de furto ou roubo. Nós acreditamos que esses veículos, pelas situações em que são passados para o centro de operações, é que eles são utilizados, na maioria das vezes, para o cometimento de outros delitos. Ou seja, os marginais furtam ou roubam esses veículos, praticam algum crime e depois, logo em seguida, deixam esses veículos abandonados na região periférica da cidade ou até mesmo na zona rural. E nós temos recolhido diversos veículos nessa situação encaminhados para a delegacia de polícia para que sejam adotadas as providências no caso de investigação para apurar esses crimes e a relação da utilização desses veículos em outros crimes. A moto facilita por causa da mobilidade? Essas motos, na verdade, elas não estão equipadas com equipamentos de segurança e isso facilita a ação dos marginais. E também tem essa situação dela ter uma mobilidade maior do que os carros. A pessoa que está pilotando uma moto, ela tem condições de fazer o zigue-zague no meio dos carros, ela ganha tempo com isso, pode subir no meio-fio e com isso ela sai na frente dos carros de passeio ou até mesmo outros veículos, ela tem uma maior mobilidade no trânsito urbano. Esses dispositivos que estão sendo criados para segurança, para monitorar tanto carro quanto moto, vai facilitar para diminuir o número de furtos? Ajuda até mesmo os trabalhos da Polícia Militar, uma vez que tem uma central que transmite as informações e isso dá o direcionamento de onde é a localidade onde se encontra esse veículo que foi furtado ou que foi roubado. E isso vai fazer com que a Polícia Militar direcione as suas ações para um ponto específico e não de forma subjetiva, como a gente faz, que é o cerco da cidade e o patrulhamento, como constantemente é feito. Quando existe esse equipamento, ajuda e muito o trabalho da Polícia Militar na localização desses veículos. Major, para finalizar, não só as motos, mas os carros também são produtos de furto às vezes. E o motorista não tem como adivinhar ou prever quando ele será a vítima, mas há alguma forma de prevenir? A forma de se prevenir é ele investir um pouco em segurança, colocando equipamentos que venham a ajudar a dificultar a ação do marginal, do bandido. Alguns veículos, no caso os carros, eles já vêm de fábrica equipados com alguns equipamentos que ajudam e impedem a ação de marginais. É o caso do imobilizador eletrônico, a situação de alarmes. E são vários outros equipamentos que ajudam a impedir a ação dos marginais. Agora, os ciclomotores, as motos, principalmente as motos populares, essas não têm. A pessoa tem que, às vezes, instalar um acessório complementar que venha a dar mais segurança ao seu patrimônio. Outro fator que ajuda no furto de motos é que o capacete dificulta a identificação do condutor, infrator ou criminoso. Mas para tentar amenizar o furto e roubo de veículos, novos equipamentos foram criados, como este dispositivo de segurança, que fica instalado em local escondido no veículo. Bem, os dispositivos que nós estamos trazendo, né, nós temos bloqueadores, né, temos bloqueador rastreador via celular, sem cobrança de mensalidade, que é uma grande novidade hoje, né, o que vai permitir todas as pessoas de todas as classes, né, terem acesso a esses equipamentos de segurança para poder estar protegendo o seu patrimônio. Como que funciona? A pessoa instala este aparelho no veículo e aí depois ela recebe mensagens pelo celular? Exato, esse equipamento, né, ele vai instalado no veículo, ele fica escondido, né, para no caso do veículo vir a ser furtado,
o assaltante, né, não saber que esse equipamento está ali. Ocorrendo isso, né, a pessoa de qualquer um outro celular pode estar mandando uma mensagem, vai fazer a ativação do equipamento, o equipamento vai bloquear o veículo e vai enviar a coordenada aonde o veículo está. De posse dessa coordenada, é só passar para a Polícia Militar, que a Polícia Militar irá no local, né, e talvez até possa até prender os assaltantes, né, dependendo da rapidez com que cheguem ao local indicado. Então a pessoa, através da internet, pelo celular, pelo Google Map, vai saber a localidade exata que o veículo está. Exatamente, né? Se o veículo estiver em movimento, inclusive, ele vai saber também a coordenada, vai saber a velocidade em que o veículo se encontra, né? E a qualquer momento ele pode mandar um comando, né, para fazer o bloqueio do veículo. E esse veículo, né, após o envio do comando, ele vai parar onde está e não vai conseguir dar partida mais no veículo. E para isso, basta a pessoa cadastrar o número dela do celular. Exatamente. O aparelho, né, permite até ter 4 números de telefones, que também vai mandar mensagens em situação de risco, tipo, se o alarme do veículo disparar, o proprietário vai receber uma mensagem que socorreu. Se alguém cortar a bateria principal do veículo, a pessoa também vai estar recebendo uma mensagem, né, de que foi cortada a bateria, que se o veículo não tiver em uma oficina para fazer reparo, pode ser uma indicativa de uma tentativa de furto. Você disse que pode ser até 4 números de celulares, então é importante o proprietário, se ele for colocar mais 3 além do dele, colocar pessoas de confiança. Exatamente, porque aí as pessoas vão estar sabendo o que está ocorrendo com o veículo. E se porventura o celular deles for roubado, não tem problema. De qualquer celular, até um celular emprestado de alguém que estiver passando na rua, ele vai conseguir mandar o comando para o bloqueador que está instalado no veículo dele. Por que isso? Cada bloqueador tem uma senha única e essa senha vai ser de conhecimento apenas do proprietário do veículo. O equipamento fica em torno de R$ 850,00, incluindo a instalação no veículo. E pela internet do celular, é possível rastrear a localidade e a rota do veículo se em movimento. Como neste exemplo, pelo site da empresa dos dispositivos, é possível ver o mapa com a localidade exata do veículo. As mensagens a serem enviadas para os números de celulares cadastrados informam tudo o que acontece de diferente com o veículo, como esta que informa o alarme disparado, ou esta mostrando que o veículo está em movimento com a velocidade em quilômetros por hora, ou ainda esta informando que o veículo está desbloqueado. Funções que ajudam se não prevenir, mas saber onde está o veículo no caso de furto ou roubo.